Dizem que o melhor lugar para comemorar o São João é na roça, com a família e os amigos reunidos e seguir uma tradição milenar. A gente tem uma vontade, uma saudade de movimentar esse movimento. Esse ano eu acho mais produzido que o ano passado. Para mim, São João é uma data de muita alegria, de comemoração. Até porque, pela religião católica, ele é comemorado sobre o nascimento do filho de Isabel. E a fogueira surgiu a partir do momento em qual ela deu à luz e acendeu a fogueira para Maria saber que ela deu à luz. E foi a única maneira que teve de ter a informação que Maria precisava sobre Isabel. Aí, a partir desse momento, pelo menos para a religião, né, da gente, é um momento de reunir família, reunir amigos, para comemorar o São João, ao qual a gente faz forró, faz comidas típicas, acende fogueira, as crianças soltam fogos. A criançada também tem espaço nas festividades juninas, que aproveitam a fogueira para acender fogos de artifício, transformando a festa em um grande momento de diversão. É uma alegria, eu amo. Aqui tem arraiá, aqui tem festa junina, tem fogueira, tem fogos, é uma diversão. Licor, comidas típicas e muito forró são coisas que não podem faltar no São João da Roça. Mas o melhor é aquele gostinho de interior. Nós vemos de São Paulo todos os anos só para curtir o São João na Bahia. Não existe em lugar nenhum no Brasil com as nossas festas do Nordeste. Não existe. Todo ano eu venho e esse ano que vem eu estou aqui de novo.